Bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Smarne. Desculpe, só um minuto. Bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Smarne para participar do primeiro ciclo de conferências em comemoração aos 35 anos da Escola da Magistratura do Rio Grande do Norte. A escola que tem se dedicado ao longo da sua história a capacitar, formar e aperfeiçoar magistrados e servidores do nosso estado, além de contribuir com a produção do conhecimento científico através da sua revista Direito e Liberdade. Este ciclo de conferências tem o objetivo de promover o debate, aperfeiçoamento, atualização e conhecimento sobre diversas áreas do direito. E o primeiro tema, o nosso primeiro tema, será sobre o direito de família. Teremos a participação de dois conferencistas, o advogado e professor Dr. Rodrigo da Cunha Pereira e a desembargadora aposentada do Rio Grande do Sul e professora Dra. Maria Berenice Dias. Antes de apresentar os temas e os currículos dos nossos conferencistas, eu convido o juiz adjunto da Smarne, Dr. Cleanto Pantaleão, para dar as boas-vindas. Bom dia, doutor Cleanto, seja muito bem-vindo. Bom dia, Patrícia. Bom dia, desembargadora Maria Berenice. Bom dia, professor Rodrigo da Cunha Pereira. É um prazer estar aqui. A Escola da Magistratura, nesse ano de 2024, completará 35 anos de excelência, e essa excelência da escola foi alcançada graças à atuação dos seus servidores, de magistrados, terceirizados, estagiários, enfim, de todo o seu corpo, de funcionários, magistrados e todas as pessoas que de alguma forma contribuíram para que esse sucesso fosse alcançado. São 35 anos, como eu disse, de muito esforço, de muita luta, mas também 35 anos de muito sucesso. A atuação da escola é reconhecida não só a nível nacional, mas inclusive a nível internacional. Nós temos, por exemplo, uma revista que é de alto padrão, né, reconhecida no mundo todo. É verdade que essa semana o Tribunal de Justiça está de luto, né? Nós perdemos um dos membros do tribunal que talvez seja um dos mais queridos, né? E com certeza era o mais querido, né? O desembargador Virgílio Fernandes Macedo Júnior, que nos deixou no último domingo. Então é um tribunal que sente muito essa perda, mas precisávamos de alguma forma registrar e até homenageá-lo com esse evento. É o primeiro ciclo de palestra que está destinado a tratar exatamente do direito de família, com essa finalidade, né, de homenagear a escola, celebrar os seus 35 anos e também homenagear o desembargador Virgílio, que foi uma referência não só na magistratura, mas também na universidade, na academia. Desembargador Virgílio, que foi inclusive diretor da escola em duas oportunidades, inclusive recentemente, Patrícia. Então, é com esse espírito de celebração, esse espírito de homenagem, que a Escola da Magistratura recebe a desembargadora Maria Berenice e o professor Rodrigo da Cunha Pereira, para que possam nos brindar, né, com seus conhecimentos e esse debate franco e honesto com que a academia sempre nos brinda, né? Então, agradeço o aceite do convite em nome da escola, em nome do desembargador Vivaldo, e desejo a todos uma jornada de muito sucesso. Muito obrigado. Obrigada, doutor Cleanto. Importante mencionar aqui o nome do desembargador Virgílio, não é? Que é dedicado também à área acadêmica e foi um dos criadores iniciantes aí do primeiro curso de formação de magistrados. E para dar início, então, à nossa primeira palestra com o tema O Direito de Família do Futuro e o Futuro do Direito de Família, eu convido o professor e advogado Rodrigo da Cunha Pereira. Ele, que é doutor em Direito pela Universidade do Paraná, é sócio-gerente do Escritório de Advocacia Rodrigo da Cunha Pereira e Associados e presidente do Instituto Brasileiro de Direito de Família. Tem experiência na área de direito, com ênfase em direito civil, atuando principalmente nos seguintes temas: direito de família, código civil, psicanálise, união estável e curatela desde 1983, buscando aí no discurso psicanalítico o suporte para a sua clínica do direito. Autor de vários livros e artigos em direito e psicanálise e parecerista. Bom dia, doutor Rodrigo, seja muito bem-vindo à Smarne, é um prazer recebê-lo. O
Fico muito honrado de estar aqui neste local que é uma escola da magistratura, que está comemorando 35 anos de existência, e é um lugar de produção de conhecimento. Nós precisamos disso no mundo cada vez que não valoriza o conhecimento, né, mas em razão do conhecimento raso das redes sociais em geral, é muito importante estar aqui. Então, eventos como esse engrandecem o sistema, o pensamento jurídico. E fico também muito feliz de terem escolhido que, para abrir esse ciclo de conferências, tenha sido eleito o direito de família, e que é a minha paixão, né, e também da Maria Berenice Dias, que está aqui já ao meu lado, e nós vamos fazer algumas interações, e trazer um pouco desse pensamento, desse novo pensamento. Por isso esse tema é o futuro do direito de família. Qual é o futuro do direito de família? Primeiro, é o direito das famílias, né? Segundo, é preciso perguntar aquilo que paira sobre todos. A família está em crise, né? A família está em desordem, né? Sempre se diz isso, sempre se ouve isso. E eu não acho que esteja em desordem, que esteja caótico. Pelo contrário, as pessoas estão mais felizes, né? Ela está diferente do que era antes. Mas para entender o direito de família do futuro, nós precisamos colocá-lo, entender esse contexto do sistema patriarcal, onde toda a organização jurídica foi feita, foi num sistema patriarcal. Então, nós estamos num momento importantíssimo de desconstrução de alguns conceitos, de algumas ideias, para poder pensar um futuro melhor para as famílias. E, para isso, a visão do futuro do direito de família é um direito de família sem preconceitos. E, para isso, nós buscamos ajuda em outros campos do conhecimento, né, como a psicanálise, como a arte. Mas essa ideia do direito de família do futuro, que será uma família com menos preconceito, onde as pessoas serão mais felizes, né, o direito de família, porque o direito é um sistema, um instrumento ideológico que vai incluindo ou excluindo pessoas no laço social. E o direito de família, ele vem desconstruindo alguns dogmas, né, e principalmente a partir da fundação do IBDFAM, em 1997, nós temos trazido outras ideias. E essas ideias que nós queremos trazer aqui, porque todo ordenamento jurídico foi estruturado a partir de alguns pressupostos. O primeiro pressuposto é da superioridade do masculino sobre o feminino, da hétero sobre a homoafetividade, da monogamia sobre a não monogamia, né? Então, essas supostas superioridades é que ainda são sustentadas por uma ideologia patriarcal que vão estabelecendo hierarquias, né? E essas hierarquias e a dominação de um gênero sobre o outro. Entender isso é muito importante, de como esse preconceito sustentou e ainda sustenta. Nós temos esperança, ideias novas, né? Mas é preciso lembrar que essa ideia, essa fantasia de um passado perfeito, porque muita gente fala, mas vocês estão acabando com a família, né? A família agora, vocês estão facilitando o divórcio, vocês estão mudando tanto o sistema jurídico, né? Mas por que isso? Isso, e o mundo se divide nisso, assim, naqueles que acham que a família está em desordem e não está em desordem, ou seja, nos conservadores e nos não conservadores. Então, mas tudo isso está atrelado a uma fantasia, né, de um passado perfeito, onde vocês devem ter ouvido isso constantemente, né? Que homem, nesse passado, assim, olha, eu gosto do tempo que homem era homem, mulher era mulher, os pobres e os negros sabiam seu lugar, as crianças obedeciam, os professores tinham autoridade, não existia sensibilidade para as piadas, né? A segurança nas ruas era grande e o crime era punido. Quer dizer, essa fantasia que é, na verdade, uma nostalgia, né, de um passado glorioso, é que remete ao discurso da restauração de uma família perfeita, né? E, na verdade, a família perfeita não existe, nunca existiu, né? E essa repressão e o silêncio que se punha às famílias
patriarcais e hierarquizadas, né, que era uma névoa que encobria fendas e sofrimentos das pessoas, né, dos desejos contidos, principalmente das mulheres que sustentavam os casamentos a partir de uma resignação histórica. Casou, aguenta, né? Então, era assim. Então, isso tudo em nome do bem, em nome da família, em nome de Deus, da pátria, né? Que eram essa que faziam, e em nome disso se perpetuou a violência, se perpetuou a injustiça. Então, o direito de família do futuro, ele quebra esses paradigmas, né? Ele vem trazer uma outra ideia. Mas como é que caminhou, como é que caminha, como é que está caminhando esse direito de família em direção a uma família melhor, mais livre, mais com mais liberdade? É, essa e o direito de família, ele é o ramo mais humano dos direitos, né? Então, ele vem ajudando a transformar isso. E o IBDFAM, o Instituto Brasileiro de Direito de Família, tem ajudado bastante nisso. Mas voltando um pouco na história, essa revolução do direito de família, né, que ainda está se fazendo, ela tem um marco histórico significativo, que é a Constituição da República, porque o direito de família, ele está cada vez mais constitucional. Então, desde a Revolução Francesa, desde a Revolução Industrial, o movimento feminista, a psicanálise, né? Isso chega em 1988, que é a Constituição da República do Brasil, que fez uma grande revolução no direito de família a partir de três eixos básicos. Homens e mulheres são iguais perante a lei, não existem mais famílias ilegítimas, todas as famílias são legítimas, e não existem mais filhos ilegítimos, todos os filhos são filhos legítimos, ou seja, filho é filho e não comporta mais essa discriminação. Mas, para chegar nisso, né, vamos entender um pouco mais. Primeiro, que a grande questão do direito de família, que é o limite de intervenção do Estado na vida privada do cidadão, ou seja, essa dicotomia do público e do privado, entre público e privado. E essa dicotomia, ela para realçá-la, né, nós temos valorizado cada vez mais a autonomia privada ou autonomia da vontade. Isso é a grande virada do direito de família, a valorização da autonomia privada, isso sustentado no macro princípio constitucional da dignidade humana, né, porque o princípio da dignidade humana, ele é um macro princípio que sustenta e que abrange, que abarca todos os outros princípios do direito de família, como afetividade, solidariedade, né, o melhor interesse da criança. Mas é esse princípio, esse macro princípio da dignidade humana, que nos autoriza a pensar a autonomia privada, porque isso está relacionado à questão do sujeito de desejo. E aí entro eu com a minha questão, que não consigo pensar o direito, que é a psicanálise, que veio mudar esse sistema, ajudar a desconstruir dogmas e paradigmas, né? Porque apesar desse temor todo de que a família não anda bem, né? Isso, novas estruturas parentais e conjugais estão chegando, quer a gente queira ou não, quer a gente goste ou não. Mas o que interessa é que, na valorização dessa autonomia privada, onde as pessoas vão reconstituindo e descobrindo a sua própria maneira de ser feliz, ela torna o direito de família muito contratualizado. Ou seja, o direito de família está cada vez mais contratualizado, né? Nós fazemos, isso é o resultado, né, do reconhecimento da autonomia privada e autonomia da vontade. Mas como é que chegamos nisso? Então vamos entender um pouco, né? Primeiro com a psicanálise, e a psicanálise, que é a psicanálise? É um sistema de pensamento inventado por Freud por volta de 1900, que falou, ele nomeou, ele deu nome a alguma coisa que sempre existiu, que é o inconsciente, o desejo,
Então, esses conceitos, que são conceitos fundamentais do direito da psicanálise, são fundamentais para entender o novo direito de família, isso continua sendo revolucionário. Tem alguns conceitos, eu não vou poder falar muito sobre eles aqui, mas já escrevi muito sobre isso, que é primeiro, o inconsciente, né? Porque a psicanálise é um sistema de pensamento que considera o sujeito do inconsciente. E isso, o que isso provoca no direito? Ele provoca o entendimento, ele nos remete ao entendimento de que o sujeito de direito é um sujeito de desejo, e o desejo é inconsciente, né? E essa valorização do sujeito do inconsciente, a partir do momento que se vê o sujeito de direito como um sujeito de desejo, um sujeito desejante, isso muda tudo, muda toda a nossa concepção jurídica, né? E isso é que nos obriga, nos remete a estar repensando constantemente o ordenamento jurídico para pensar o futuro das famílias, o futuro do direito de família. Então, o futuro do direito de família, ele pressupõe que o sujeito de direito, como sujeito desejante, que o desejo do sujeito será considerado, porque isso é a valorização da sua autonomia privada. Mas tem alguns conceitos muito importantes, significativos, né? E eu vou realçar aqui apenas um para vocês entenderem como é que isso interfere. Isso pega, isso todas as pessoas sabem disso, talvez não saibam nomear, que é a mudança das expressões. Nós tivemos que criar novas expressões para ajudar a desestigmatizar. E quando você muda essas expressões, você muda o significante. Então você ressignifica o conteúdo. Por exemplo, quando nós falamos de famílias homossexuais, não vamos falar quando a gente fala de famílias homoafetivas, né, que é uma nova expressão criada inclusive pela Maria Berenice Dias, que já está até dicionarizada, você muda e você ajuda a desestigmatizar. Como é que você ajuda a desestigmatizar? É porque você introduz um novo significante. Bom, mas o que é o significante? E aí é uma expressão psicanalítica que eu vou ler aqui para vocês, porque a linguagem escrita é mais fácil. Eu tenho um dicionário, né, que eu tenho vários verbetes, 30 verbetes de psicanálise, um deles é o significante. Então, vou ler rapidamente aqui para que vocês entendam. É uma expressão psicanalítica que quem usou primeiro foi Lacan, a partir das definições do linguista francês Saussure, que é a representação psíquica do som tal como nossos sentidos o percebem, ao passo que o significado é o conceito a que ele corresponde, né? Então, portanto, as palavras trazem consigo, além de um significado, um significante. E essa mudança desse significante, na mudança desse novo vocabulário jurídico, a gente vai alterando, vai ajudando a fazer o direito de família. Então, o direito de família do futuro tem um novo, que isso já nem é do futuro, é do presente, mas no futuro inventará novas expressões, né? Ele vai trazendo essas expressões, vai trazendo novas expressões porque tem novos significantes. Por exemplo, o Código Civil de 1916, só para historiar um pouco, né, que ficou em vigor até 2002, ele no artigo 1744 ele tinha uma expressão que era mulher honesta. Mulher honesta, que é aquela que vive. O que é mulher honesta? É aquela que vive na casa paterna e poderia, inclusive, ser deserdada pelo pai, né? E esse conceito de mulher honesta, eu estou pegando isso aí que já conseguimos até superar, mas nos serve de reflexão. Ele traz consigo todos os signos e significantes de um sistema patriarcal que estabeleceu e ainda estabelece uma relação de poder entre os gêneros, por exemplo. É essa dominação de um sexo sobre o outro é que deixou marcas profundas na nossa cultura, as quais até hoje espalham seus significados e significantes, né? Então, é assim que as palavras vieram significando comportamentos, condutas, e o direito veio absorvendo isso, e, consequentemente, passou a expressá-las nos textos, seus textos legislativos. Para o direito, mulher honesta
não significava mulher íntegra, decente, isto é, o vocábulo não é indicativo da honestidade da mulher no mesmo sentido que o é para o homem. Honesto é aquele homem que cumpre seus deveres, paga suas contas em dia, etc. Nos costumes absorvidos aí pelo direito, honesta era aquela mulher que tinha sua sexualidade controlada pelo pai ou pelo marido. Pouco importa se ela cumpria seus deveres, se pagava suas contas em dia, né? E até hoje, gente, os dicionários brasileiros, influenciados por essa ideologia patriarcal, registram ainda, se vocês forem olhar nos dicionários, assim, mulher honesta é aquela que tem recato por seus atos de decência. Homem honesto é outra coisa, né? Então, também com significados opostos para os dois gêneros, tem a expressão mulher pública, por exemplo. O que é a mulher pública? É aquela que tem uma conduta sexual duvidosa, ou alguém que faz da sua sexualidade um mercado, ou seja, uma prostituta. Entretanto, quando nós falamos de homem público, estamos dando um sentido quase que contrário, ou seja, é aquele que tem sua vida dedicada à política, né, às suas atividades voltada para a res pública. Bom, só para vocês terem uma ideia, em 1977, quando foi introduzido o divórcio no Brasil, ele mudou a expressão separada, desquitada, para separada judicialmente, porque desquitada trazia esse significante. É aquela mulher que, né, tinha um peso do preconceito, né, que passou a significar mais do que um estado civil. E aí mudou, já deu uma melhorada, né? E aí, desquitada passou a ter o significado de uma mulher livre, ou cuja conduta sexual era sempre colocada em dúvida, né? Da mesma forma que o legislador de 1988 substituiu a expressão concubinato por união estável. E agora, na reforma do Código Civil, nós estamos tentando substituir a expressão concubinato por união simultânea. Veja como é que muda tudo isso. Então, mas tudo isso só para trazer esse conceito de significante e de como esse conceito psicanalítico é importante para o direito de família e como é que nós vamos fazendo os avanços, as mudanças no direito a partir da ajuda da psicanálise, né? Então, para finalizar essa parte do conceito, assim, essas mudanças elas têm um sentido muito mais profundo do que a designação das palavras. É um passo adiante no entendimento das formas de dominação do controle, de dominação e controle da sexualidade de um gênero sobre o outro. Os exemplos aqui, esses exemplos que eu trouxe, eles servem para demonstrar a força dos significantes, às vezes tão forte que vai além do significado das palavras, né? Então, isso está aqui no verbete do meu dicionário de direito de família. Isso, essas várias outras expressões têm sido modificadas. Por exemplo, nós não devemos mais usar a expressão visita, mas convivência familiar. Visita traz consigo um significante de frieza, de formalidade. Quem visita é o tio, o primo. Pai não é visitante, é convivente. Da mesma forma, não devemos mais usar a expressão interdição, porque não se interdita pessoas, não se interdita direitos. Você protege pessoas, protege direitos. Então, em vez de interdição, curatela, né? E por aí vai. E várias outras. Por exemplo, famílias, é concubinato, famílias simultâneas. Mas dando um passo adiante nesse novo vocabulário, nós inventamos também, que é uma criação do direito brasileiro, a expressão socioafetividade, né? Que vai ser, a Berenice vai inclusive realçar um pouco mais isso na fala dela. Mas quero trazer algumas novas expressões do direito, que é a multiconjugalidade. Nós temos multiparentalidade, multiconjugalidade, que são conjugalidades simultâneas, ou paralelas, ou mesmo poliafetivas, né? E então, entender isso, né, esse novo vocabulário, que não é uma simples mudança de palavra, mas é porque essa mudança de palavra traz coloca uma outra força, né? Uma ressignificação. Ou seja, as palavras têm força e poder. Então, nós temos que respeitá-las, e é nesse novo vocabulário que nós vamos mudando o direito. Aliás, a palavra é a principal arma, o principal instrumento do direito. Nós, advogados, juízes,
promotor, todos os operadores do direito têm na palavra a sua o seu maior instrumento, instrumento mais poderoso, né? E Berenice, você está sem som, tem que colocar o som para você. Ah, por favor, fale dessa expressão que tu acabaste cunhando, e como sempre tu conhece as coisas funcionam, que é esse conceito de coparentalidade, né? Que Ah, tem uma sim. abrangência muito grande, até para eliminar essa história da visita, da guarda unilateral, de um lado, de outro, sabe? Da responsabilidade. Essa é outra palavra que tu faz favor de incluir, né? Sim. É porque são tantas, né? Mas obrigado pela intervenção. É bom que assim a gente vai interagindo. Para entender, antes de falar de coparentalidade, nós precisamos ver, e é como eu vejo os direitos de família, pela perspectiva da conjugalidade e da parentalidade. Os direitos envolvendo as parentalidades, ele é mais fácil de evoluir porque ele não traz consigo um conteúdo moral tanto quanto os da conjugalidade, né? Mas dentro das famílias parentais, nós temos a socioafetividade e também as famílias coparentais, que também é uma expressão nova. O que que significa isso? A coparentalidade é um projeto de criação de filhos em conjunto, sem que tenha necessariamente uma relação conjugal ou mesmo sexual. Tem gente que quer casar e não quer ter filho, tem gente que quer ter filho e não quer casar e às vezes nem tem uma relação sexual. Então, essa parentalidade e conjugalidade, elas estão cada vez mais separadas. E isso surge com a entrada da psicanálise no judiciário, quando os psicanalistas, psicólogos começaram a dizer para os juízes, quando até quem é mais velho aí sabe, deve se lembrar, que até a década de 1990, a mulher que traía o marido perdia a guarda do filho. E aí os psicólogos falaram, olha, ela pode até não ser uma boa esposa nesse sentido moral, mas ela é uma ótima mãe. Ou seja, começou a separar conjugalidade de parentalidade. Então, com essa separação, foi ficando possível. Tem gente hoje que quer ter filho, né? As chamadas, numa expressão hoje também já preconceituada, mães solteiras, né? Ou mães solos, né? Que seria a expressão. E aí tem gente que quer ter uma família parental, quer constituir apenas uma família parental. Então, eu encontro com a Berenice, ah, eu acho que a Berenice vai ser uma boa mãe. Vamos ter um filho, Berenice, mas nós nem queremos ter relação sexual. Nós vamos fazer por inseminação artificial. Que E pena. aí a gente pode, mas pode também ter uma relação sexual só para ter filho, né? Hoje existem no, na, no, no, eu já fiz alguns contratos de coparentalidade ou contrato de geração de filho, né? Numa época que nem tinha a internet, nem era divulgada, nem tinha essa coisa da internet. Mas hoje já tem sites de relacionamento onde as pessoas se encontram lá, que chama pais amigos. São pessoas que querem apenas ter uma relação, constituir uma família parental e não querem ter uma família conjugal. Antes isso era inviável, era impensável, porque o casamento, até há pouco tempo, no direito de família, o casamento ele era o legitimador das relações sexuais, né? E infelizmente não é mais, né? Isso a partir da influência da psicanálise, que a sexualidade é da ordem do desejo e ela pode ser não apenas para reprodução, mas pelo prazer. Isso muda. Então todo esse pensamento, tudo isso vai interferindo e ajudando aí na evolução do direito de família. Então surge essa expressão, famílias coparentais ou coparentalidade, duas pessoas que se encontram para ter filho, pode ser homem-mulher, homem-homem, mulher-mulher, enfim, né? Ou seja, tudo isso é consequência e fruto da autonomia privada, da valorização da autonomia privada, no sentido de que, olha, uma coisa é a família parental, outra é a família conjugal. Nós queremos ter filho, mas é isso. E qual é o problema disso? Isso é novo, e o direito, ele vem regulamentando, estabelecendo esses vínculos, né? Autorizando, porque ele vai dando legitimidade, né? O direito é um instrumento ideológico e vai legitimando ou ilegitimando, como foi até 1988, filhos fora do casamento eram ilegítimos em razão dessa ideologia patriarcal. Hoje não tem mais isso, felizmente, né? Isso tudo também está no contexto de uma evolução dos costumes, da sexualidade, né, da liberdade, né, e é isso que vai nos autorizando a fazer a evolução do direito de família, que é o direito de família do futuro, né?
O direito de família do futuro é isso, né? Qual é o desafio do direito de família? Né? Atualmente, quem trabalha com direito de família, né, num divórcio, numa partilha, no inventário, a gente sabe que as partilhas não acabam nunca, né? Se eternizam. E muitas vezes, na maioria das vezes, é quem tem o domínio do patrimônio que boicota e não quer que aquela partilha aconteça. Isso evoluiu também, né, graças a novos conceitos, e tem um conceito novo que precisa ainda ser melhor desenvolvido, e esse é o direito de família do futuro, que é a compreensão mais aprofundada e a aplicação prática da violência patrimonial. Essa violência patrimonial é muito importante entender. E se para entender a violência patrimonial, é preciso ver, e aqui o ano passado o CNJ deu um passo significativo a partir do protocolo do julgamento pela perspectiva de gênero, porque a partir do momento em que se entende que tem uma história, né, a história das mulheres, a história da parte mais vulnerável, ela tem que ter um julgamento, tem que ter um olhar diferenciado para a parte mais vulnerável. E isso não significa imparcialidade do juiz, pelo contrário. Aliás, o juiz é imparcial, mas não é neutro. Neutralidade não existe, porque a neutralidade, se quiséssemos que os juízes fossem neutros, nós estaríamos querendo que eles fossem deuses, né? Homem, humano, não é neutro, não pode ser, né? Imparcial ele é, mas dentro do poder de arbítrio, ele entra ali no seu julgamento toda a sua concepção moral, particular, a sua história de vida. E dentro dessa história de vida, na maioria dos julgadores, e aí eu incluo homens e mulheres, está a ideologia patriarcal que domina os julgamentos. Né? E esse julgamento, todos nós estamos envolvidos nisso, homens e mulheres. Desde que nós nascemos, nós estamos presos a uma cadeia de significantes, eu de novo aí com a psicanálise, né? Desse círculo patriarcal. Né, que é onde essa realização dos homens se realizou, né, se faz na exploração e na dominação das mulheres. Isso, é importante entender isso, né, porque o movimento feminista que abriu as portas para o entendimento disso, mas precisamos evoluir muito, e é aí que o CNJ deu um passo adiante, isso ainda está sendo absorvido, está sendo compreendido, e é assim que é o pensamento jurídico, né? Ele vai pairando, a gente vai entendendo, nós estamos aqui falando, daqui a pouco o Berenice vai falar, vocês estão ouvindo, cada um vai tendo uma ideia, essas ideias vão melhorando e o pensamento vai se transformando, né? É nisso que eu acredito. Mas nessa ideia de julgamento pela perspectiva de gênero, isso então é uma questão nova do direito de família. Isso é o direito de família do futuro, né? Antes de prosseguir, você gostaria de falar alguma coisa sobre isso, Berenice? Porque a Berenice é pioneira nessa... Congelou a imagem. Deu? Vocês estão ouvindo? O Rodrigo está congelado. Quando o Rodrigo congela, eu invento coisas. Podia ficar congelado mais um pouquinho. Né? Eu até assim, ó, queria trazer, sabe, agora eu estou muito envolvida com isso. Eu e BDFã, então é bom, sabe, as pessoas já ficarem sabendo, porque essa expressão coparentalidade, que eu achei uma coisa genial, né? O que que isso remete, né? Quando assim, bom, então as pessoas, elas querem ter filhos, não querem casar, não querem fazer sexo, enfim. Mas o que que eles querem? Por que que eles procuram um advogado? O Rodrigo da Cunha Ferreira. Por que eles querem formalizar, eu acho isso muito significativo, o exercício das funções parentais? Que essa é a grande mudança, né, que a sociedade está vivendo nesse momento. Nós temos que nos dar conta disso.
E esse julgamento, conforme a perspectiva de gênero, ela vem meio muito nesse sentido. Ou seja, a partir do momento em que houve toda essa evolução que o Rodrigo falou de uma maneira perfeita, né, dessa mudança de paradigma da sociedade, bom, e que as mulheres começaram a se dar conta que a razão de vida delas não mais é exclusivamente a maternidade. Elas não precisavam nem estudar, estudar e lá ser professoras, porque ficava pouco tempo, trabalhava com outras mulheres e com crianças, tinha férias longas, só um turno. Para quê? Para não descumprir aquelas funções que lhe seriam intrínsecas da maternidade. E esta é algo tão forte, né? Eu sempre disse assim, nós mulheres fomos adestradas para essas atividades de maternagem, que chega a falar em instinto materno. Olha, ninguém é bicho para ter instinto. E eu nunca ouvi falar em instinto paternal, Rodrigo. Então, assim, ó, o que que houve, né? Então, sempre houve essa divisão de funções para gerar um check and balance, né, para gerar a indispensabilidade de um com relação ao outro. Então, mulher frágil, sexo frágil, não sei de onde é que botaram na cabeça de uma mulher que a gente era sexo frágil, que tinha que ficar em casa, comportado, com as perninhas fechadas e tal, esperando surgir o príncipe encantado para casar e ter filhos e viver juntos até que a morte separe, né? Esta é a mulher, não podia mostrar prazer. Ah, olha o que disse agora esse. Eu nem vou chamar de desembargador, porque eu tenho esse título, não quero ser. Tenho o mesmo título desse lá do Paraná, né? Que agora as mulheres estão todas loucas atrás do homem. Se é que estão fazendo, tem todo o direito de fazer, foi o que os homens até hoje fizeram conosco, só que até de uma maneira violenta. A violência doméstica, a violência sexual, tem mesmo para isso. Então, assim, ó, então você, o homem, o provedor, o forte. Ah, não sei, na época das caçadas, enfim. Ah, mas sempre houve esse. A mulher é indispensável para o homem porque é um grande eletrodoméstico. Tá? E para a mulher, o homem é indispensável porque ele é o provedor, ela não pode fazer nada, ela depende dele. Aquela frase: mulher minha não trabalha. Ah, e assim, então, aí fica essa divisão tarifada do que se chama, sabe, essas funções desta empresa que é uma família. Funda uma empresa que tem que ser administrada. Sempre foi administrada só pelas mulheres. Então, sempre essa enorme sobrecarga da mulher, sabe, nunca teve nenhum valor econômico. E isso nós estamos vendo, e acho que a gente tem que pensar no futuro do direito, Rodrigo, muito com relação a isso. Esse retrocesso que nós estamos vivendo hoje na nossa sociedade. Acho extremamente perigoso, extremamente perigoso. Sim. E isso a gente vê os reflexos nos tribunais, né? Por exemplo, exigir prova da contribuição efetiva da mulher na construção do patrimônio para determinar a partir de bens. Que participação é essa? Aí surge esse conceito novo, né? A atividade não é nova, mas o conceito é, e como disse o Rodrigo, as palavras importam, que agora se chama em economia do cuidado. Então, esse trabalho que as mulheres fazem dentro de casa, de cuidar, de ser administrador, de cuidar de filho, de marido, de casa, cuidar da empregada no supermercado, leva filho na escola, leva. Isso nunca teve valor econômico, mas isso tem repercussão, inclusive, no Produto Interno Bruto Mundial. E o que está se buscando agora, e acho que isso é nesse sentido que nós temos que pensar, é começar a valorizar isso. Porque eu sempre digo assim, esse é um trabalho análogo da escravidão das mulheres, porque elas não têm férias, não têm final de semana, descanso remunerado, não ganham nada com isso. Enfim. Quando nas separações, agora a justiça botou na cabeça de que as mulheres, alimentos para ela só temporários, partindo de um exercício de futurologia, quem sabe as mulheres não, não daqui a 2 anos, daqui a 6 meses, vão estar trabalhando. Quando a lei fala que tem que pagar alimentos enquanto necessita, como é que o juiz vai dizer? Não, em 6 meses já está bom para não alimentar o ócio. Mas o tempo que essa mulher perdeu e não pôde avançar profissionalmente, não pôde se atualizar, e mesmo depois de separado, tá? O que que fica? A mulher com toda essa sobrecarga, ela fica sozinha com os filhos, então fala: ah, a guarda é compartilhada, que agora a lei diz que tem que ser compartilhada. Mas o que que se faz hoje em dia, né? Hoje em dia, o que se faz são guardas unilaterais sucessivos. Durante 15 dias fica com a mãe anda o filho para cima e para baixo, cuida, leva na escola, leva no médico, leva no dentista, leva
na natação e tal, e o pai, de 15 em 15 dias, uma vez por semana, pega o filho, sem nenhum compromisso, leva no McDonald's, aí na casa do pai não precisa tomar banho, vai passar o fim de semana com o pai, não é capaz de ter, então, essa desproporção é que está mal. Daí essa ideia, eu acho isso fantástico, o BDFAM, nós estamos nos movimentando nesse sentido, de fazer essa divisão equilibrada, né, mais participativa, desses deveres parentais. Né? Então, assim, ó, que isso seja, essas atividades parentais que decorrem do poder familiar, seja exercido de uma maneira um pouco mais equilibrada. Daí a ideia, né, é de se formar, e o curso do BDFAM é nesse sentido, que nós estamos já finalizando a programação, sabe? É formar técnicos especializados a fazer esse trabalho de conversando com os pais, fazer um plano para o exercício dessa parentalidade, né? De uma maneira mais equilibrada. Exatamente. Isso os juízes têm que... Acho que essa não é uma função do juiz. Você pois é, Berenice, sexta, mas... Vai ficar no sábado e tal, e dividir os encargos enquanto está com um e com o outro. Já fiz a propaganda do nosso curso. Depois a gente vai analisar isso mais também. Mas é importante isso, entender de como essa... Aí tem uma nova expressão, né, que é a carga mental, que é quem cuida, quem está preocupado, se, quem tem uma reunião lá na escola, quem sai do emprego para ir na reunião na escola, é geralmente a mãe, né? O pai não pode porque ele está trabalhando, mas a mãe pode. Mas essa carga mental, isso vai mudando o pensamento. Essa semana o IBDFAM publicou uma decisão do tribunal, de me esqueci agora qual o tribunal, mas está lá na jurisprudência do dia, né? que um homem mudou para os Estados Unidos e a mulher ficou com toda a carga mental. Aí o juiz, em compensação, isso aumentou a pensão alimentícia dela, que era justa, era uma forma de fazer uma compensação. Ou seja, esses pequenos atos, né, vão mudando uma ideologia, porque essa ideologia patriarcal, ela é uma força poderosa, poderosíssima, que pega em todos nós, homens e mulheres, porque nós sempre acreditamos e vimos o mundo pela perspectiva do masculino, e a grande mudança é isso. Olha, tem uma outra perspectiva, é isso que o CNJ falou o ano passado, né? Porque, afinal de contas, essa perspectiva do masculino, essa força poderosa, ela advém de que o mundo é masculino, os prédios foram feitos pelos homens, as pontes, as rodovias, né? E são os homens que, de uma certa forma, ainda a maioria, faz a roda da economia girar, né? Inclusive, as custas do trabalho invisível da mulher, né? Então, isso é essa consciência. Isso é o direito de família do futuro, né? Que já está chegando, não é um futuro distante, um futuro muito próximo. E todos esses atos e fatos, que também são símbolos fálicos, né? A ponte, o prédio, né? É que fizeram a civilização ocidental acreditar nessa suposta superioridade do masculino sobre o feminino. Né? E foi aí, e é com essa premissa nessa organização social, e consequentemente, os ordenamentos jurídicos foram estruturados. Então, refletir sobre isso, como nós estamos fazendo aqui agora, por isso eu parabenizo mais uma vez a Escola da Magistratura do Rio Grande do Norte, de trazer reflexões, trazer que esse seja um lugar de produção do conhecimento, de produção de reflexão sobre isso, né? Porque refletir e entender sobre a opressão e dominação do masculino sobre o feminino e como essa realidade sustenta ainda o machismo estrutural, isso é da maior importância. E é isso que nos faz enxergar, que nos fará enxergar a balança da justiça que não está equilibrada diante dessa ideologia patriarcal. E para equilibrá-la, é preciso, então, que cada julgamento esteja inserido num contexto histórico dessa ideologia patriarcal. Isso é o direito de família do futuro, e do futuro muito próximo, que já começa. Nós estamos trabalhando para o futuro. Nós queremos que o futuro chegue logo, ou seja, o futuro já chegou, pelo menos para alguns, mas queremos que esse futuro chegue para todos vocês que estão nos ouvindo, que é de pensar nessa possibilidade, nessas novas possibilidades. Isso é o direito de família do futuro, né? Então, caminhando para falar,
para concluir, né, o pensamento dessa... O que, que é o direito de família do futuro? Né? Que é, esse, além desse julgamento pela perspectiva de gênero, é, o direito de família do futuro, as pessoas idosas e as pessoas com deficiências serão mais respeitadas. Nós já tivemos um avanço, é, o Estatuto do Idoso, que agora nós nem falamos mais idoso, mas falamos pessoa idosa, porque muda o significante. Assim como nós não falamos escravos, falamos escravizados, falamos índios, falamos indígenas. Olha só a importância da mudança dessas palavras, como é que muda o significante. Não falamos mais em carro usado, falamos em carro seminovo. Tá, seminovo, porque quando fala em carro usado, você desvaloriza o carro. E o futuro, o direito de família, será cada vez mais extrajudicial. Né? Por exemplo, esse curso que nós estamos organizando, do IBDFAM, né, que é esse plano de parentalidade para as famílias, é, criar os filhos bem, sem tentando equilibrar essa balança da justiça, ele é, não é o juiz que vai fazer isso, mas alguém que, né, são novos profissionais, é, inclusive uma nova perspectiva profissional aí, que vão ajudar nisso. Isso é o direito de família do futuro, o direito de família extrajudicial. Isso é importante. E o direito de família também, ele será cada vez menos litigioso, né? Porque essa briga na justiça, né? O judiciário tem uma melancólica incapacidade de fazer justiça em razão da morosidade. Não é o juiz X ou isso, é a estrutura do judiciário que está abarrotado de processo e é impossível, é humanamente impossível os juízes julgarem. Claro que isso não é só da estrutura do judiciário, as normas processuais que beneficiam, né? Porque o judiciário naturalmente privilegia a parte economicamente mais forte, naturalmente, porque em razão dessa morosidade. Né? E, na verdade, nós precisamos também quebrar, esse é o direito de família do futuro, que eu já antevejo, que é quebrar as barreiras entre arte e direito. Né? O direito, a arte, ela vai nos dizendo, ela chega antes. Né? A arte incomoda. Né? Eu tenho, vou ler para vocês aqui, eu gosto muito de usar uma filmografia. Eu tenho um livro, que é o Direito das Famílias, onde no final de cada capítulo eu faço a indicação de filmes relativos àquele conteúdo do Direito de Família. Às vezes a gente fica, escreve páginas e páginas, tratados para explicar uma coisa. Vem a arte, seja pela sétima arte, né, a filmografia, seja por um texto literário, a poesia, vem, fala aquilo com uma profundidade, uma simplicidade muito maior. Então, eu me sirvo muito da arte, quero muito buscar na arte. Eu acho que, como dizia um antigo orientador meu do mestrado, João Batista Vilela, temos que quebrar as barreiras entre arte e direito. E eu não sou arte, mas a psicanálise, porque arte, direito e psicanálise são linguagens interpretativas que falam de uma mesma humanidade. Né? A arte pode ajudar a traduzir a complexa subjetividade que permeia o mundo jurídico de uma maneira mais sublime, bem como tornar melhor a compreensão de alguns conceitos jurídicos. E quando falamos de arte, nós estamos falando de todas as suas linguagens, as suas diversas manifestações, seja na literatura, na poesia, no cinema, na música, nas artes plásticas, porque a arte provoca em nós e acessa em nós uma emoção que vai além da trivialidade. Né? Ela chega antes, diz coisas que só vamos entender muito tempo depois. Né? A Berenice, ela fala coisas, não pela via da arte, que a gente vai entender só muito tempo depois, mas assim, a arte, como a Berenice, ela chega antes também. Né? A literatura e a poesia, elas expressam uma realidade. Né? Se vocês lembrarem do Machado de Assis, olha só quanto tempo escreveu O Alienista, que fala daquela coisa da loucura de uma maneira muito mais sublime, né? Do que, e nos ajuda a transformar. Quando a gente discutia culpa no direito, que era um dos maiores sinais de atraso do ordenamento jurídico, era a discussão da culpa, finalmente enterrada pela Emenda Constitucional 66, proposta pelo IBDFAM, né? Olha só como que a linguagem poética do curitibano
Paulo Leminski, como é que ele resumia bem essa história, né, e acabava, aniquilava com essa discussão de culpa. É, e eu usava isso muito nas minhas petições. Então, vou ler aqui um trecho para vocês. Amor, então, acaba? Não que eu saiba. O que eu sei é que ele se transforma numa matéria-prima que a vida se encarrega de transformar em raiva ou em rima. Né? Então, assim, aqui no final do amor pode ser raiva ou rima, depende como é que você vai levar. Mas para a gente escreveu diversos textos jurídicos para falar isso. Vem o Leminski e fala num poema de 4 linhas, resume toda a questão jurídica. Né? Mas é, o campo jurídico, ele, a arte nos ajuda a traduzir alguns conceitos também, né? Muitas vezes já estabilizados, filmes, né? A teledramaturgia brasileira é riquíssima, a música brasileira. Né? E eu uso, gosto muito do cinema, como eu disse, é, nas suas, é, para ajudar. Eu, às vezes, na minha clínica do direito, eu chamo meu escritório de clínica do direito, porque eu tenho uma escuta diferenciada pela via da psicanálise, né? Às vezes eu falo, olha, vamos ver esse filme, o cliente manda, veja o filme lá sobre alienação parental, tem diversos filmes sobre alienação parental, ajuda muito a entender isso, né? E eu quero terminar essa minha fala lendo um pequeno trecho que reafirma a importância da arte, que é o direito de família do futuro, num livro que eu adoro, já li 2 vezes, que chama Arroz de Palma, que é do Francisco Azevedo, e que ele nos ajuda a entender de como esse direito de família do futuro é um direito de família mais humano, mais humanizado. Então, só para vocês terem uma ideia, eu vou ler aqui, eu transcrevi esse trecho aqui no meu livro, para traduzir o que é uma adoção. Né? A gente escreve páginas e páginas sobre o que é adoção, mas veja como a literatura vem dizer isso de uma forma muito melhor, mais suave, mais sublime, que é o seguinte. Família é afinidade, é a moda da casa. Em cada caso, repito, e cada casa, repito, gosta de preparar a família a seu jeito. Os Alves Machado, por exemplo, nunca puderam ter filhos. Isabel é adotiva. Nenhuma ideia de quem foram os pais verdadeiros. Quero dizer, os pais biológicos. Os pais verdadeiros, a meu ver, são o senhor Avelino e Dona Maria Celeste, que a receberam ainda recém-nascida e que, indiferentes ao sangue que lhe corria nas veias, criaram-na e a educaram. Deram-lhe amor. Isabel soube ser grata, principalmente por não lhe terem escondido a verdade. Todos conheciam a história da adoção. Quando começamos a namorar sério, ela tocou no assunto sem nenhum desconforto. Queria que eu tivesse mesmo ciente de que, se viéssemos a casar, nosso filho não saberia, por parte dela, a origem do sangue. Se é sangue bom, se é sangue ruim, não faço ideia, Antônio. E daí, minha querida, que importância tem isso? Hoje, velhinho, aqui nessa cozinha, acho graça no diálogo que já vai longe. Afluentes de um só rio, somos todos, eu disse a ela. Artérias de uma só veia que deságua no coração, a veia artística. Criadores de nós mesmos, nos inventamos e reinventamos sem trégua, diariamente. Então, viva a literatura do Francisco Azevedo. Recomendo a leitura desse livro. Ele tem vários outros livros, que é o Arroz de Palma. Esse trecho é do Arroz de Palma. Mas é só para trazer uma pequena amostra de como é, para onde caminha, né, o direito de família do Brasil. Né? E isso tem feito muito graça. Eu aproveito para fazer um convite àqueles que ainda não são associados, não conhecem o IBDFA, acesse o site, venha se juntar a nós e ajudar a transformar esse pensamento e a pensar mais nesse direito de família do futuro, que é esse que já chegou. Mas é isso, então. Muito obrigado. Ok. Obrigada, doutor Rodrigo, pela brilhante explanação. Agora vamos dar continuidade aqui com não, a nossa... Não, vamos fazer um intervalinho. Ah, sim, um intervalinho, ó, então. Então vamos fazer um intervalinho. Dois minutos.
Todo mundo ir no banheiro e voltar. Pronto, vamos fazer um intervalinho de 2 minutinhos aqui para darmos continuidade aqui ao nosso segundo momento, à nossa segunda palestra. Estamos de volta à nossa transmissão aqui do primeiro ciclo de conferências da SMARNE com o tema do direito de família. E antes de convidar a nossa segunda conferencista, a desembargadora aposentada e professora doutora Maria Berenice Dias, eu gostaria de convidar a nossa chefe da divisão pedagógica, Sara Andrade, para dar as boas-vindas. Bom dia, Sara. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos e todas que nos assistem. Quero agradecer mais uma vez aos nossos conferencistas, o Dr. Rodrigo, a doutora Maria Berenice Dias, e dizer que para nós, na SMARNE, inaugurar esse ciclo de palestras com um tema tão relevante, tão atual, que se modifica tanto em razão das transformações das relações familiares e societais, é uma grande honra para a gente. Porque a escola, ela quer, embora esteja completando 35 anos, ela não quer se voltar apenas para o seu passado, ela quer transformar o futuro. E esse é o papel de quem reflete sobre o direito, de quem pensa o direito a partir de uma perspectiva interdisciplinar e crítica, como vem sendo a transformação que vocês fazem no âmbito do direito de família, com as suas contribuições tão valiosas, tão atuais e tão vanguardistas. Então, para nós é uma grande satisfação. Eu entendo que a palestra do professor Rodrigo foi imensamente conectada com o tema que a desembargadora vai tratar agora, né? Já que ele falou de novas parentalidades, novas conjugalidades, e a desembargadora vai falar da questão socioafetiva, né? E também dessa relação com a adoção. Então, nós temos aqui um novo conceito de família, e como o Dr. Rodrigo mencionou, são novos significantes que fazem a gente refletir melhor a nossa realidade. Então eu quero agradecer, deixar essa nota e esse registro de gratidão aos nossos dois conferencistas. Passo a palavra novamente à Patrícia para ela dar sequência à nossa conferência. Então vamos dar sequência, Sarinha, obrigada pela participação, pela importantíssima participação e colocações. E a nossa segunda palestra será sobre filiação socioafetiva e adoção, semelhanças e diferenças, e será ministrada pela desembargadora aposentada do Rio Grande do Sul e professora Maria Berenice Dias. Ela que é advogada especializada em direito homoafetivo, direito das famílias e sucessões,
pós-graduada e mestre em processo civil pela PUC do Rio Grande do Sul, fundadora e vice-presidente nacional do Instituto Brasileiro de Direito de Família, IBDFAM, integra o projeto Crianças Invisíveis e presidiu a comissão que elaborou o Estatuto da Adoção. Preside a Comissão Nacional de Direito Homoafetivo e Gênero do Instituto Brasileiro de Direito de Família, IBDFAM, presidente da Comissão Especial da Diversidade Sexual e Gênero do Conselho Federal da OAB, coordenou a elaboração do Estatuto da Diversidade Sexual e Gênero e liderou a campanha que colocou 100 mil assinaturas para sua apresentação por iniciativa popular perante o Senado Federal. É diretora das Relações de Gênero da Curadoria da Bienal do Mercosul. Um currículo extenso, brilhante. Seja muito bem-vinda, desembargadora, ao nosso primeiro ciclo de conferências. Que alegria estar aqui juntando os dois Rio Grandes, né? Em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a escola por esse evento, mas quero dizer, em primeiro lugar, fazer um agradecimento por toda a contribuição que o Rio Grande daí prestou ao Rio Grande daqui. Sabe? Foi fundamental, sabe, toda essa solidariedade que nós recebemos, Brasil afora, porque passamos, eu não estou usando no passado, ainda estou usando no presente, o maior flagelo da nossa história. Mas nós contamos com o Brasil inteiro, o Rio Grande do Norte teve uma participação importante, Minas Gerais também, está aqui o Rodrigo, acho que isso alentou o nosso coração, que ficou literalmente despedaçado. E falando em coração despedaçado, também quero ver a minha solidariedade ao passamento do desembargador Virgílio, que sempre é uma dor, né, quando a justiça perde um de seus integrantes. A melhor coisa do mundo é a gente ter amigo. O Rodrigo é mais do que meu amigo, é meu irmão. E ele, bom, ele deixou o gancho da minha fala ao terminar com essa leitura, né, do Arroz de Paiva, que até ele me deu o livro de presente, que eu delicio até hoje, de vez em quando dou uma lida, enfim, sabe, quando falou sobre adoção e anexou este fragmento do livro no seu dicionário da palavra adoção. Eu até ia recomendar que o colocasse na filiação socioafetiva. Porque tem diferença? Há alguma diferença entre adoção e filiação socioafetiva? Ninguém melhor do que o Rodrigo para ter feito a exposição que ele fez, mostrando essa mudança de paradigma, onde houve toda essa releitura da sociedade, né, a partir de um viés sensível que veio, vamos reconhecer com o IBDFAM, sabe, com essa leitura além da letra da lei, indo para entender as pessoas que integram, né, os processos, né, que são as pessoas a quem o direito se direciona, e que provocou todas essas mudanças. Foi necessário essas mudanças que começaram na sociedade, como sempre acontece, as mudanças acontecem na sociedade, o legislador tem a função, ou deveria ter a função, né, de adequar a legislação às mudanças sociais, né, bom, para estabelecer normas de conduta dentro do que surge aqui e agora. Só que uma coisa, não temos esse legislador no Brasil. Não temos. Então, toda essa evolução, todo esse traço foi tão bem delimitado, vejo que a nossa lei não acompanha. Eu até tinha esperança que este projeto de reforma do Código Civil, do qual eu tive o privilégio de participar, de que ia vir, sabe, alguma proposta de mudança muito significativa, eram muitas coisas, mas também muitas coisas também ainda esbarraram nessa dificuldade da nossa sociedade, e que se reflete
no nosso legislador e reflete na nossa lei, e reflete no nosso poder judiciário, sabe? Quase fundamentalismo que eu confesso que eu acho isso assustador, mundo afora, né? Onde essa busca de glorificar o passado e engessar as coisas novas. E o nosso legislador fazendo uso desse perfil da sociedade, prega esta mesma toada com uma única finalidade: garantir a sua reeleição. Não acredito que ele tenha todo esse compromisso de ordem religiosa, usando a Bíblia, de cabo eleitoral, enfim, quando não é para agradar o eleitorado e se manter no poder. E digo isso com conhecimento de causa. Eu rodei muitas vezes, né, as nossas casas legislativas buscando a formação de uma frente parlamentar para o reconhecimento dos direitos da população LGBTQIA+, quando na presidência do Conselho Federal da Ordem, da Comissão da Diversidade Sexual, fui atrás para conseguir apoio ao projeto de Estatuto da Diversidade Sexual, que é um segmento da sociedade que existe, que sempre existiu e que está simplesmente no vácuo legislativo, e ainda bem que temos um poder judiciário sensível, que acabou reconhecendo, enfim. Ele disse assim: não, eu não posso fazer isso porque eu vou perder a reeleição. Eu vi isso muitas vezes. Não, como é que eu vou abraçar uma causa dessas? O que eu vou dizer para minha família? Todo mundo vai achar que eu sou gay. Sabe, uns negócios absurdos dentro do tanto da Câmara quanto do Senado. E as coisas, infelizmente, são assim. E ainda bem, o que nós temos? Acho que nós temos isso, sem falsa modéstia, foi construído pelo IBDFunk. Quando, Rodrigo, há de se lembrar, quando nós nos conhecemos, lá nos idos de 1900, século passado, e começamos a conversar sobre esta falta de respeito, no fundo, que existia, essa desvalia a quem trabalhava com direito de família, do profissional, da desatenção do legislador, também da falta de sensibilidade do judiciário, que muitas vezes se apegava a aplicar a lei que não se encaixa mais no modelo atual de família. Bom, e que nos deu a loucura de criar o IBDFAM, nasceu lá em Maceió, e que 9 meses depois surgiu o IBDFAM, e por isso que o Rodrigo, que funciona durante todo esse tempo, né, o Rodrigo que cuida, administra, sabe, agora ele usou uma expressão que eu adorei, preocupação mental. Como é que é, Rodrigo? Gostei dela. Carga mental, Então, carga a mental. carga mental do IBDFAM está no Rodrigo. Ele é a mãe do IBDFAM. Todo este dever do cuidado está na mão dele. E, como sempre, um dever não remunerado, um dever, sabe, invisibilizado. Enfim. E eu sou o pai do IBDFAM. Onde é que eu chego? Eu chego nas festas, nos congressos, sem culpa. Ou seja, Mas acho é bom falar, Berenice, que o IBDFAM nasceu aí no Nordeste, já que nós que. estamos falando do Exatamente. Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, né? O IBDFAM nasceu, foi gerado no Nordeste, né? Então, estamos em 1996. Mas agora tem mais gente querendo ser pai do IBDFAM. Esses dias eu ouvi uma palestra do desembargador do Espírito Santo, dizendo que ele também participou dessa gestação. Então, acho que foi uma família poliafetiva, pelo jeito. Essas mudanças, que eu nem vou repetir, que o Rodrigo tão bem delimitou, trouxe essa sensibilidade, né, em perceber e buscar, e acho que esse foi o grande ganho, né, o germen, identificar o elemento constitutivo das relações no âmbito familiar. Não só das relações de conjugalidade, mas também das relações de parentalidade. Até essa divisão desses conceitos, né, foram delimitados, não, a partir dessas. Esses novos pensamentos que surgiram. E se família não é mais casamento, sexo e reprodução,
porque existe família sem casamento, está em união estável, né? Existe filho sem sexo, reprodução assistida, e tem também famílias que não têm filhos e não deixam de ser uma família. Então, onde é que está? Ah, eu acho que o princípio ético do afeto. Acho que isso nos define, né? Nós buscamos a responsabilidade que os vínculos de natureza afetiva geram nas pessoas, independentemente da formação, de onde surgiu, com quem é, quantas pessoas estão envolvidas, de que sexo as pessoas são, mas se existe este mútuo comprometimento, sabe, essa dependência de natureza afetiva, sabe, se há um desígnio único, nós temos que reconhecer que aí sim temos um vínculo merecedor da tutela jurídica do Estado. E como bem disse o Rodrigo, né, os vínculos de conjugalidade ainda são muito encharcados de preconceito, porque envolve, né, a sexualidade. Daí essa resistência ainda de enxergar o óbvio, que são as famílias simultâneas, que elas existem, elas sempre existiram. E assim, ó, e se tem prova da enorme dificuldade de se, por exemplo, julgar conforme a perspectiva de gênero, que é o Supremo, que o CNJ agora impôs, porque assim, essa resolução ela é impositiva, sabe? A minha esperança é que isso comece a se dar conta, né? Porque o que que a justiça faz nas estruturas familiares que existem? A justiça é conivente com o homem que tem duas famílias. Mulher não tem duas famílias. Mulher pode ter amante, mas duas famílias simultâneas, uma dá muito trabalho. Imagina duas. Então, assim, quem é que tem? É o homem. Ah, tem duas famílias na mesma cidade, ou em outra cidade, outra rua, em outro bairro, enfim, às vezes se conhecem os filhos, às vezes trabalham juntos. E como é que a justiça, absolutamente machista, absolutamente sexista, responde a isso? Ah, não! Tu é responsável por uma. Qual delas? Casamento, da união estável, sabe? Das duas uniões estáveis, é a mais antiga, é a mais moderna, é a. Okay? Não, só uma. Com relação à outra, não. O que que é isso, a não ser incentivar que os homens tenham duas famílias? Só responde por uma. Só tem obrigação com relação a uma. Sabe? Se isso não é uma decisão machista, eu juro que eu não sei o que que é. Porque, assim, qual é o olhar? O olhar desse desembargador do Paraná, né, que simplesmente disse, né, que a resposta da justiça nessas uniões simultâneas é a mesma. Bem feito quem mandou te meter com o homem casado. Tu não vai ganhar nada. E até hoje a justiça assim se comporta. Da mesma maneira como se comportava e dormia tranquilo, quando dizia que filho ilegítimo não tinha sido reconhecido, não tinha direito à identidade, não tinha direito a nome, não tinha direito ao alimento, não tinha direito à herança. E parece que estava tudo bem, que essas uniões simultâneas e até as uniões poliafetivas, sabe, também esse blindamento, que até o CNJ chegou ao ponto de recomendar que tabeliões não fizessem escritura de união poliafetiva, como se isso vai fazer elas desaparecerem. Sabe? Essa condenação à invisibilidade é a coisa mais perversa que se pode fazer. Sabe? É condenar à exclusão absolutamente da tutela jurídica do Estado. Este mesmo fenômeno aconteceu com relação aos vínculos de parentalidade. No momento que se percebeu e se identificou que é o vínculo da afetividade que identifica os relacionamentos, nós temos que perceber, e esse exemplo vem do Arroz de Palma, de um casal que recebeu uma criança, né, pequena, criou como se filho fosse, que era filho, e disse que ele foi adotado. Vejo que aí tem dois conceitos, né? E acho que essa distinção nós precisamos estabelecer. Uma coisa é o Instituto da Adoção. Adoção é algo que sempre existiu, das coisas mais antigas que tem, até com razão de ser, a finalidade de manter as estruturas familiares, os ritos das famílias, enfim, olha, Moisés, que foi jogado numa cesta e tal,
Então, a adoção enquanto adoção sempre existiu. Mulheres que não conseguiam, ou não podiam, ou não queriam ter filhos, né? E pessoas que não têm filhos e queriam ter filhos. E essas coisas, de fato, acontecem. No Brasil, a adoção é dos institutos mais perversamente regulamentados. É um horror. Adoção no Brasil. O ECA, que quando nasceu há 34 anos atrás, foi glorificado como um estatuto maravilhoso, eu também acho que ele é e veio, só uma coisa, ele está absolutamente desatualizado. Por quê? Porque ele sacraliza de uma maneira injustificável os vínculos biológicos em total desatenção aos vínculos de natureza afetiva, que na justiça já está mais do que reconhecido, inclusive por enunciado do Supremo Tribunal Federal, sabe que entre filiação socioafetiva e filiação biológica prevalece a socioafetiva. Por quê? Porque é este vínculo que constitui o vínculo da família. O que que nós temos na adoção? Algo horrível. Até o ministro Noronha acabou de dar um voto que eu achei fantástico e tal. Ele disse assim, olha, das coisas mais perversas que tem no Brasil, e é verdade. Tem 34 mil crianças depositadas em abrigos invisibilizadas, tem, quatro, desses 34, só 4 mil disponíveis para adoção, tem 35 mil de pessoas querendo adotar, e as pessoas ficam na fila da adoção durante 10 anos. Botam a culpa nos adotantes que não querem. O perfil não é das crianças que estão abrigadas. Mas é que todo mundo tem o perfil do filho idealizado, do filho sonhado, e eles não têm chance de conhecer os que estão abrigados. E mais os que têm algum tipo de doença, de deficiência ou não brancos, ou são grupos de irmãos. Então, esta tentativa do Estado chegar ao ponto de botar alguém na fila e um dia, depois de anos, ligar para ela e dizer assim, olha, seu filho está, eu sou do Rio Grande do Sul, está lá no Rio Grande do Norte. Eu pego um avião e vou lá, porque é o seu filho. Não é assim que os vínculos afetivos se constituem. As pessoas têm que ter acesso a isso. No IBDFAM, nós criamos o projeto Crianças Invisíveis, lançamos um livro sobre crianças invisíveis, exatamente para ver se a gente muda, sabe, esta forma perversa que é a adoção do nosso país, regulamentado pelo estatuto de uma maneira absolutamente equivocada. Para mim, eu Pois é, gostaria Berenice, de ver o sistema. exatamente isso. O que eu queria realçar é que a adoção, ela está envolvida em preconceito muito grande. Primeiro, olha, o filho deu problema, tá vendo? Não falei? Filho adotado dá problema, né? Esse biologismo exacerbado. Então, assim, é muito importante realçar o preconceito que ainda tem sobre a adoção, né? E o preconceito é uma das mais nefastas armas de perpetuação de injustiça e de segregação. Então, é muito importante que a gente fale do preconceito, como isso que você está falando, né? Porque o preconceito vai tornando o ar irrespirável, vai intoxicando a todos. Mas a partir do momento que a gente fala, descobre o preconceito, fala, olha, tem preconceito, é um primeiro passo para que ele possa deixar de existir, né? Então, assim, a adoção, só realçando, eu estou fazendo esse recorte para realçar que o grande preconceito que tem sobre a adoção, mas a partir do momento que a gente reconhece que tem preconceito, a gente pode começar a fazer, a desconstruir isso, que é o que nós temos tentado fazer isso no nosso, no IBDFAM, inclusive com o projeto Crianças Invisíveis, que é para dar visibilidade a essas crianças, né, que estão lá invisibilizadas, depositadas, né? Então, bom, fecho meu parênteses aí, porque eu não podia deixar de reforçar essa ideia do preconceito. E é isso, né? Então, assim, pela lei, né? A filiação é a biológica, os naturais e tal, os pais, este vínculo, ou a adoção. É essa possibilidade regulada lá no ECA, com guarda, com todos esses mecanismos protetores. Só que isso também foi uma influência do IBDFAM significativa. Foi ter inserido no artigo 1593 uma palavra, quando diz que
O parentesco é natural ou civil? Civil é da adoção. Conforme resulte da consanguinidade ou outra origem. Essa expressão, outra origem, é que abriu espaço para a doutrina, né? E essa outra origem veio por sugestão do Benefã, quando da elaboração do Código Civil. Ah, não, existe outra origem. Qual é essa outra origem? É o vínculo de filiação fruto da constituição de uma relação de natureza que vem e decorre de uma expressão antiga, mas que realça aí a tal da posse do Estado. Posse do Estado de filho, posse do Estado de pai ou de mãe. É aquele que alguém é reconhecido por ser tratado como filho, né? Usar o nome, tem aquelas expressões até em latim, fratus, membro, então, esta, a presença desses elementos, não, então, é um parentesco, que pode surgir dessa outra origem. A outra origem é o vínculo da afetividade, que, no fundo, é isso que existe. Lembra que existia essa expressão assim perversa, que até hoje, de vez em quando, se usa, e que foi banido pela Constituição, lá no ano de 88, tal do filho de criação. Que é o filho de criação? Sabe? Até assim, a gente diz, não, a pessoa assim, ela foi criada como filho. Criada como filho não é filho. Filho de criação, quer dizer, eu crio um filho, mas ele é de criação, então ele não é filho. Era ser filho de algum, aqui nas fazendas do Rio Grande do Sul, de algum trabalhador, enfim, que entregava os filhos para o dono da fazenda e tal, para terem melhor possibilidade de vida, vem com a não, porque vai estudar, enfim, e eram tratados como empregados domésticos, né? Até às vezes estudava, às vezes não estudava, não recebiam nada, não frequentavam os mesmos espaços, as mesmas, não usavam o mesmo tipo de roupa, enfim, quase como, né, hoje nós diríamos, né, uma situação semelhante à escravidão, e só que não era filho, não. Por quê? Por que não? Porque ele era um filho de criação. Foi uma grande celeuma quando a Constituição veio a dizer isso, e a Justiça começou a reconhecer que esses filhos de criação, sabe, eram filhos iguais, tinham direitos iguais, direitos sucessórios iguais, mesmo que essa filiação tenha se constituído antes. Então, assim, não, mas quando meu pai, eu fui consultado várias vezes, quando meu pai pegou o filho do capataz, não sei o quê, que já tinha cinco, seis filhos e tal, era para ajudar ele. Ah, mas não era para virar filho, muito menos para ele virar herdeiro, né? Então, assim, ó, houve esta abertura que vem cada vez mais se solidificando, ou seja, o vínculo de filiação socioafetivo leva, sim, a possibilidade de reconhecimento do vínculo de filiação sem nenhuma descaracterização da filiação. Não importa a origem, se biológica ou afetiva, basta é o que se chama de posse de estado de filho. Então, são dois institutos, no fundo, estanques. A adoção é aquele chancelado pelo Estado, com uma sentença, depois de anos, né, a criança socializada, depois de anos tentando a tal da adoção, tá bem? E outra é essa filiação socioafetiva que se constitui, enquanto um é um ato jurídico, eu vou lá e adoto, o outro é um ato fato jurídico. Esse conceito trazido pelo Paulo Novo, né, que define o união estável e também define a filiação socioafetiva, é uma relação jurídica que se constitui com o decorrer do tempo. Ah, vai somando e vira um fato jurídico dentro da classificação do ponto de Miranda. E é uma situação que pode ser fotografada. Ou seja, a filiação socioafetiva se constitui independentemente da pessoa manifestar o desejo ou não de adotar. Daí a diferença entre adoção
criação socioafetiva. Este reconhecimento da filiação socioafetiva, agora, que é por resolução do CNJ, pode ser feito, inclusive, de uma maneira extrajudicial. Também a partir do momento, né, que se começou a reconhecer a possibilidade da multiparentalidade. Pois é, Berenice, só fazendo um recorte aí, né, porque precisamos, puxando sardinha para o lado, o provimento 63, depois alterado pelo 83, que foi uma reivindicação do IBDFAN no CNJ, que foi facilitar esse reconhecimento, isso tudo em nome de uma da cidadania. Né? Então, o IBDFAN é uma instituição político-científica sem fins lucrativos e que não estamos interessados, não estamos pensando, não é no mercado, não é pensando no direito, e pensar no direito é falar, olha, qualquer cidadão, vamos facilitar a vida das pessoas, né? Pode ir lá no cartório e fazer o reconhecimento. Depois do provimento 83, que alterou algumas regras, mas ainda vigora essa possibilidade, essa facilitação na vida do cidadão. Mas eu quero também fazer um recorte para lembrar o seguinte, já que eu gosto das palavras, né, já que eu escrevi no dicionário, a própria expressão socioafetividade, de onde surgiu isso? Como eu escrevi no dicionário, eu fui pesquisar e verifiquei que a primeira pessoa que usou essa expressão, não sei se você sabe quem é, foi o Fachin, Luiz Edson Fachin, hoje ministro do IBDFAN, foi um dos fundadores do IBDFAN, e ele usou na sua tese de doutorado, né, das relações de parentesco. Foi onde eu encontrei, se alguém souber de algum registro mais antigo do que isso, por favor, me informe, porque eu preciso retificar os meus escritos lá nos meus livros e no dicionário. Mas a socioafetividade, olha só a importância de dar nomes, né? A partir do momento que você dá nome, você nomeia, fica mais fácil proteger e atribuir direitos. Um outro exemplo dessas nomeações é o nome alienação parental, um nome novo para uma maldade antiga. Sempre existiu alienação parental, mas a gente não sabia falar daquilo, né? Como é que era isso? Tinha que contar uma longa... Agora resumiu, né? Quase que faz uma redução epistemológica, alienação parental. Da mesma forma, a socioafetividade, né? Porque começou, isso facilitou muito a criação disso. Então, você nomeia essa situação e fica muito mais fácil a atribuição de direitos, né? Que foi o que aconteceu com a socioafetividade, além de trazer novos significantes, né? Então... Inclusive, tem um enunciado dos antigos do IBDFAN, para ser o número 7, nós estamos nos 50 e tantos, né? A posse de estado de filho pode constituir uma paternidade e uma maternidade. E em 2016, vejam como esse é bem uma construção, o tema do STJ dizendo que, não, do Supremo Tribunal Federal, a paternidade socioafetiva, declarada ou não em registro público, não impede o reconhecimento do vínculo de filiação concomitante baseado na origem biológica, com os efeitos jurídicos próprios. Aí, sabe, foi aonde acabou se pontuando o reconhecimento da filiação socioafetiva. Pontuando e também consagrando uma evolução da socioafetividade para a multiparentalidade, ou pluriparentalidade, né? Que é interessante também lembrar como é que surgiu essa expressão, qual foi o primeiro julgado sobre a multiparentalidade, que foi no Tribunal de Justiça de Rondônia, onde um pai, onde o padrasto quis reconhecer o filho da sua mulher, e assim surgiu a paternidade, a multiparentalidade. Depois o Rio Grande do Sul, que é muito pioneiro nessas questões de direito de família, que duas mulheres tiveram um filho com um casal, um afetivo, teve um filho com material genético de um amigo, que doou esse material sob a condição de também ser pai. Nasceu a criança, e aí, pela primeira vez no Rio Grande do Sul, declarou a multiparentalidade no casal. E como lá no Tribunal de Justiça de Rondônia não tinha nenhum conteúdo moral, porque era o padrasto, olha que padrasto, né? Reconheceu, virou pai. Então tá, surgiu aquela criança, passou a ter dois pais. O pai, o genitor, pai registral, e o padrasto, pai socioafetivo. Bom, como deu essa evolução... Aí, depois, quando surge das famílias homoafetivas, não tinha como não dar, né? Então, foi aí esse avanço. Mas, de novo,
o Rio Grande do Sul saindo na frente aí, né, nessas questões. E assim, diante dessa, se a gente se dá conta, parece que uma absoluta distinção, adoção aqui, criação socioafetiva aqui. Os dois se estruturam e tal. Assim, o que, qual é, onde é que pega, né? Qual é a situação que mais leva aos tribunais até hoje embaralharem dois conceitos, né? É quando acontece a morte deste que exerce as funções parentais. A adoção chamada póstuma, eu não gosto tanto com este nome, nem da tal da adoção do padrasto pela da criança, sabe? Adotar o filho, por exemplo, da mulher separada e tal, divorciada, tem um filho, arranja um companheiro, diz, não, eu te amo de uma maneira absolutamente sem limites, que eu vou perfilhar o teu filho. E ele entra, tá aí, não tem mulher que resista a isso em casa, óbvio, né? Ele vai lá e entra com uma ação de adoção unilateral. Gente, essa é uma ação perversa. Porque nessa adoção unilateral, simplesmente este padrasto quer excluir o pai biológico e ele assumir a função do pai. E não precisa da concordância do pai. Então, o processo, eu teve um que demorou 5 anos. Quando o processo estava para julgar no Tribunal de Justiça, em Santa Catarina, a menina já tinha atingido a maioridade. Quando começou o processo, ela tinha 7 anos. Ela queria era o nome do padrasto. Interessava se tinha o nome do pai ou não tinha o nome do pai, para não concordar. Aí, assim, ela fez aniversário uma semana antes, 18 anos, uma semana antes do julgamento. Disse, bom, vamos juntar uma petição, uma procuração, dizendo que ela quer ficar, enfim. Então, assim, ó, daí a possibilidade da multiparentalidade. Diz que eu sou contra a filiação unilateral, que então se estabeleça a multiparentalidade. Este tal de padrasto fica como pai, e o pai biológico permanece como pai. E a tal da adoção póstuma, o que que é? Está prevista lá no parágrafo do artigo 41, do 42 do ECA, de que se alguém entra com ação de adoção e morre durante o processo, isso não extingue o processo. A possibilidade do reconhecimento da adoção que vai ter efeito retroativo a partir da data da propositura da ação. Ah, e, ou seja, vira filha mesmo que o pai, né, tenha morrido neste meio do caminho. Só que, e essa decisão foi pioneira também lá do Rio Grande do Sul, acabou reconhecendo, o desembargador Jorge foi a que era da minha turma, então eu participei desse julgamento, aonde foi reconhecido, não, mesmo que ele não tenha entrado com a ação, mas ele tenha manifestado o desejo de adotar, tá? De mais de uma maneira, enfim, então não precisa ter proposto a ação, basta haver prova de que havia da intenção de. A partir deste momento, se quebrou esta regra de que precisava entrar com a ação. Então, assim, então, desde que se prove a existência prévia de uma filiação socioafetiva. Acho que esse foi o grande marco e acabou levando à consagração da jurisprudência da possibilidade de se buscar. Uma coisa é a adoção póstuma do ECA, outra coisa é o reconhecimento pós-mortem da filiação socioafetiva. São situações absolutamente diferentes. Pois é, e aí, Berenice, eu quero lembrar também na evolução do pensamento, até para a gente perceber como é que o pensamento vai evoluindo, que é a mesma evolução que está acontecendo com o divórcio pós-mortem, né? Eu vou, né, fugindo do assunto, mas só para a gente entender essa evolução do pensamento, né? Eu consegui em Minas Gerais, e essa tese já está em vários tribunais, do divórcio pós-morte. O casal já estava separado, e aí já estava separado de fato há muito tempo.
e nesse caso concreto tinha inclusive um processo judicial, a mulher morreu e ela seria viúva. Não, não estava certo, porque isso inclusive mudaria toda uma ordem patrimonial. O Tribunal de Minas abraçou a tese e falou: não, é possível decretar o divórcio depois da morte. E, né, e Berenice está falando aí dessa adoção depois, essa adoção pós-mortem. Eu acho que o divórcio pós-mortem vai caminhar na evolução do pensamento, vai caminhar para isso também. Não é necessário, porque todos os divórcios pós-mortem já decretados no Brasil já tinham um processo judicial, né? E eu acho, concordo com você, que uma vez declarado que já tinha sócio afetividade, que tinha intenção, ou que já tinha uma separação de fato por causa do divórcio, seria possível também fazer o divórcio pós-morte, né? Então, é interessante como é que é a evolução do pensamento. Mas eu quero também, não sei se você terminou a sua, essa, concluiu o seu raciocínio, eu não sei se eu te interrompi, porque eu quero dar uma pimentada aí nessa questão da adoção, porque adoção é muito interessante, é o processo melhor que tem, né, para fazer, ser da família para alguém, né? Mas temos os casos que chegam para a gente são sempre mais complicados, que é da adoção, não sei se eu já posso entrar nisso, Berenice, que é a adoção dirigida, ou a adoção intuito persona, já que nós estamos falando de preconceito, né? Eu queria até saber a sua opinião sobre isso, depois eu posso manifestar a minha, mas porque nós temos vários tipos de adoção. Me lembrei disso porque você estava falando de adoção, né, pós-mortem e tal. Ok, mas e a adoção dirigido, adoção intuito personae, né? E que vou dar o exemplo concreto só para o público se contextualizar. Os casos comuns que era, por exemplo, a empregada, pessoa que trabalhava na minha casa, teve um filho, não sabe nem quem é o pai, ela não tem condições de dar, não tem condições de criar o filho, e aí ela quer dar aquele filho para o patrão, para aquela pessoa com quem ela trabalha, né? E ela não pode, né? Como é que você vê isso, Berenice? Eu, como tu me conhece, deve saber a resposta, né? Já sei. Eu acho assim, ó, a mãe, vou ver, a mãe e o pai tem que ter a liberdade de poder escolher a quem entregar um filho. Em primeiro lugar, porque eles podem nomear tutor, que é outra figura que eu tenho uma certa antipatia, né? Tutor, que a criança não cria vínculo, filiação, se cria um vínculo de filiação socioafetiva, não pode adotar, não pode reconhecer a filiação socioafetiva. Então, acho que, sabe, são institutos muito antigos, que acho que tem que ser muito repensados. Até tiraria isso, se destina a criança rica. Então, se o pai pode educar, pode escolher tutor, não vejo por que não poder escolher com quem o filho adotar. Assim, ah, não, mas agora as mães podem entregar os filhos, mas elas entregam o filho para adoção. Pode, até pode entregar sem saber a sua identidade e tal, tá seguro, vejo o que aconteceu com aquela menina, né, artista de televisão, enfim, que um procedimento legal. Mas assim, elas não querem entregar que a criança vá com abrigo. Gente, tem abrigos de bebês. Bebês. Todas as crianças de um abrigo. Em mais de uma cidade, são só bebês que entram com a pulseirinha do hospital e muitas vezes saem com 18 anos, os meninos para o tráfico e as meninas para a prostituição, porque aquela vida que vive lá, comunitária, perversa, sem vínculo, sem construção de vínculo, sabe? Não os prepara para a vida fora de lá. Né? Enquanto isso, fica lá a justiça tentando ver se a mãe volta, se a mãe quer. Se a família extensa quer, família extensa não existe. Se a família extensa existisse, que são aqueles parentes com quem a criança tem um vínculo, recém-nascido não tem vínculo com ninguém, né? A criança não teria nem sido institucionalizada, para começar. Então, assim, ó, acho isso um horror, sou a favor, absolutamente a favor, e todas as pessoas que encontram, que às vezes as mulheres querem abortar. Tem gente que está na fila de adoção há muito tempo e sabe que é fulano, Beltrano e tal, vai lá. Eu não vejo como. Sabe? Então, assim, essas adoções diretas que a gente sabe que acontece, eu acho ótimo que aconteçam, para mim isso não é ilegal, não é nada, porque isso é inexigibilidade de outra conduta. Lá no direito penal, né? Ah, não. E só para dar o contraponto, assim, eu
as pessoas, as vozes contrárias à adoção intuito personae ou adoção dirigida, né, que é a mesma coisa, é que isso não pode ter no Brasil, porque senão isso vai estimular o tráfico de criança. A pessoa vai ter um filho e vai vender o filho para alguém, por exemplo. Então é nesse sentido. E aí a gente acaba esbarrando também na barriga de aluguel, expressão popular para designar o útero de substituição. E eu sou absolutamente a favor também do pagamento, porque acho que é uma frase até tua, né, Rodrigo? Diz assim, se fossem os homens que gestassem, essa era uma profissão altamente regulamentada. Há 9 meses carregando barriga, um enjoo, com fazer exame, com a deformação do corpo, sem poder fazer sexo, sem poder andar de avião, muitas vezes sem poder trabalhar com risco de vida, não seja porque isso aí é gratuito. Se os médicos que fazem inseminação artificial cobram caro e bem caro. Então, para mim, é uma atividade como é uma faxineira que tu contrata para dentro da casa, que te dá o teu físico, a força física dela, sabe? O seu esforço para fazer lá, enquanto eu não faço, estou fazendo outras coisas, estou trabalhando, enfim. Sabe? Então, quero música, contrato um pianista, ele fica horas tocando para mim, e eu remunero. Então, eu quero faço um trabalho para mim, carregar na barriga um filho que vai ser meu, não vejo porque isso não pode ser remunerado. Acho isso um grande preconceito, um absurdo. Queria tirar isso do projeto do Código Civil, do qual eu participei, que trouxe para dentro do Código Civil, pretende trazer dentro do Código Civil aquela regulamentação que é feita pelo Conselho Federal de Medicina, que eu acho que ali são normas deontológica, só para médicos e tal, mas não consegui. Não, tem que ser proibido e tal, ficou lá, que não tem que... E se a gente entra na internet, estão lá as mulheres se oferecendo para serem barriga de aluguel, cobrando, última vez. Isso também é um conceito moral e relativizável, né? Basta nós lembrarmos que em alguns países é possível. Se é possível... Né? Igual a história do aborto, que não existe aborto no Brasil, para mulher pobre, né? Mas assim, em outros países tem. Quer dizer, o que eu estou puxando aqui, essa questão, essa reflexão, é para saber o que, que é moral e o que, que é ético no direito. Né? Assim, o que, que isso é, o que, que é relativizável. Então, isso é relativizável, que está contaminado por uma moral religiosa, uma moral sexual. Né? Então, esse é o debate, esse é o que interessa, né, dessa história da barriga de aluguel, né? Isso e que tem a ver com o tema aqui, porque muitas pessoas, porque a adoção é tão difícil, né, Berenice? Você mesmo fala isso, é tão difícil acontecer uma adoção no Brasil, a pessoa para adotar fica às vezes 3 anos esperando uma adoção. A gestação dura 9 anos, a adoção devia durar menos que a gestação, né? E às vezes desiste da adoção, né? Isso é perverso, isso está dentro de um contexto sociopolítico, da falta de políticas públicas sérias no Brasil, de não atender isso, né, dessas milhares de crianças. Isso é chocante, mas é uma realidade brasileira. Isso é esse maior crime que o Estado brasileiro pratica contra suas crianças. Que é não permitir ou não viabilizar que elas tenham uma família. Né? Isso sim, isso é imoral, né? Isso agora, e por que, que as pessoas não se dão conta disso, não ficam aterrorizadas com isso? Porque estão lá, essas crianças são invisíveis, elas não fazem parte da engrenagem política, elas não votam, não fazem parte da engrenagem econômica, então estão lá invisibilizadas, ninguém vê, então não incomoda, e quem é que vai lutar por elas? Advogado tradicional não interessa, porque adoção é um processo que não dá dinheiro. Quem é que se interessa por essas crianças? Né? E aí tem diversas entidades que falam, e aí tem as divergências, as diferenças entre essas entidades, ficam lutando para a gente fazer um projeto de lei para mudar, para melhorar, né? Que é um pequeno avanço, é uma luta enorme, né? Como esse que nós acabamos de apresentar, no Congresso Nacional, está lá com o senador Contarato, e que ele, quer dizer, são pequenos avanços, tudo travado, mas travado não só pela estrutura, pela máquina, mas pelo preconceito também, né? O preconceito... Porque a alegação, você diz assim, assim, a gente deixa, porque assim, o que, que eu quero? Eu quero que todos os candidatos à adoção, né, eu acho que também eles precisam passar por uma triagem, enfim, tem uma carteirinha, né, pode ser virtual, mas que com essa carteirinha eles possam entrar em abrigo em qualquer parte do Brasil.
Olha, eu sou Avelar, conheço as crianças, para se deixar apaixonar. Se apaixonar e se deixar apaixonar. A alegação diz, ah, não, mas aí, isso aí vai em detrimento daqueles que estão na fila da adoção e vai pular a fila da adoção. Diz, bom, mas quem está, quem se habilita a adoção, sabe que parta para encontrar as crianças. Aí vão conhecer as crianças desses outros perfis que elas nem sabem que existem, que estão lá. Eu não conheço ninguém que tenha adotado uma criança. Eu tenho uma conhecida minha, o Rodrigo também conhece, né, que ela adotou uma criança tetraplégica. Né? Ela mexe praticamente só a cabeça e os olhos, enfim, não fala, não isso, nem aquilo. Por quê? Porque se apaixonou por ela, porque viu ela no hospital. Levou 7 anos para poder adotar. Né? Alguém vai botar lá no cadastro, olha, eu aceito uma criança com total deficiência? Não. Cadeirante. Esses dias eu fui na festa de Natal daqui do Rio Grande do Sul, que ninguém pode entrar na festa. Vale, eu apresentar que fui convidada, foi um inferno. Eu tinha um mar de crianças de cadeira, um mar. Eu me senti tão mal que eu tive que ir embora. Eu disse, não posso ver isso, por que isso aqui não está cheio de gente, dos candidatos à adoção, sabe? Vem aqui brincar com as crianças e tal. Ai, minhas crianças, né, horrível. Mas eu quero só dar mais uma, trazer mais uma questão a respeito desse, da filiação socioafetiva e da adoção póstumo, porque a jurisprudência até hoje sempre se atrapalhou, não consegue estabelecer essa distinção, que eu acho fundamental. Reconheço isso há muito tempo. Olha, adoção póstuma é aquela onde exige uma manifestação do adotante antes, e aí faz lá do ECA. Outra coisa é a filiação socioafetiva que se constitui com o passar do tempo, ainda que não haja manifestação de vontade de adotar, mas que se constituiu esse vínculo de filiação socioafetiva. E eu acho que eu falei tanto nisso que até surgiu no escritório um caso, e eu consegui, até agora, em todos os tribunais, já está no STJ, já teve uma decisão monocrática da relatora nesse sentido, mas houve o recurso do recurso, mas para mim ainda está valendo essa decisão, que é uma situação muito peculiar. Porque eu disse assim, não, aonde nem sempre este pai, que é o caso que eu tenho, pode manifestar o desejo de adotar a pessoa com quem ele criou. Esse caso específico é cidadão solteiro, que tem uma irmã, a irmã morava em outro estado, que ficou viúva, uma filha de 3 anos. E que este irmão disse, venha para cá que eu vou te ajudar a criar tua filha. E eles ficaram morando juntos todos esses anos, este cidadão, né, apresentava todo mundo a minha filha, para os estranhos, não deixava ela chamar ele de pai. E não podia adotar, porque assim, se fosse adotar, desde que na certidão de nascimento desta menina, ia estar um nome de 2 irmãos, ou seja, ela seria fruto de uma relação incestuosa. Mas durante 40 anos foi isso. Ele ensinou todo o trato das fazendas, pagou todos os cursos para ela, levou ela para o exterior, isso e aquilo. Absolutamente inquestionável que existisse vínculo de filiação socioafetiva. Ele manifestou alguma vez o interesse e desejo de adotar a sobrinha? Não podia. Inclusive, em função dessa questão moral, né, de ter esse registro. Até que a ministra Maria Isabel Galotti, que eu tinha entrado com ação de declaratória de reconhecimento de paternidade socioafetiva, a demonstração da existência de uma relação entre pai e mãe e filha inocorrência da hipótese de adoção, pois não se pretende o desligamento do vínculo com o pai biológico, e reconheceu a paternidade registral do nascimento da criança. A reprodução assistida e a paternidade socioafetiva constituem nova base fática. Os conceitos legais de parentesco e filiação exigem uma nova interpretação, atualizada a nova dinâmica social para o atendimento dos princípios fundamentais de preservação do melhor interesse da criança. E no julgamento, né, nesta fundamentação, ela disse, ele não teria como manifestar o interesse de adotar por ser uma sobrinha dele.
Nós tivemos isso no primeiro grau, no segundo grau, é a lição mais emblemática que nós temos nesse sentido, e onde ela reconhece que iria afetar a honra da família, né, se houvesse essa intenção, né, porque ela era filha de uma irmã do Decujus, o que impediu de tratar como filha de criação. Então, acho que essa decisão, que agora de 2023, da ministra Isabel Calotti, sabe, ela é emblemática, porque ela pegou um caso, né, onde fica muito evidente de que não precisa a manifestação do desejo de adotar, sabe, com ser uma adoção póstuma mesmo, sem ação, sabe, com a filiação socioafetiva pós-mortem. Inclusive, eu tenho uma tabela que nós fizemos no escritório, né? Reconhecimento pós-morte da filiação socioafetiva e adoção póstuma, né? O comportamento ao longo do tempo constitui uma relação de parentesco, o reconhecimento. A adoção decorre de um ato de vontade no sentido de constituir uma relação de parentalidade. Um é ato fato jurídico, o outro se trata de um ato jurídico. Tem o estado de filho ou de pai, tem filiação socioafetiva sendo declarada judicialmente, a adoção pós-morte não guarda relação com o estado de filho ou pai, cuja presença da filiação apresenta a filiação socioafetiva. Somente a busca do reconhecimento pós-morte pode ser formulado tanto pelo filho quanto pelo pai ou pela mãe, se morre o filho, né, o reconhecimento, enquanto a adoção só pode ser proposta pelo filho. Uma ação tem eficácia declaratória, a outra tem eficácia constitutiva, e o exercício de quaisquer direitos e obrigações na adoção depende da chancela judicial, da filiação socioafetiva não depende, sabe? E o fundamento da filiação socioafetiva está lá no artigo 1593, que é a tal da outra origem, e o ECA está no parágrafo 6º do artigo 42 do ECA. Então, esta tabela já tem todos os processos que eu tenho dois ou três nesse sentido, nós sempre acabamos apresentando, quer dizer, não dá para confundir esses dois conceitos, por isso que eu falo semelhanças e diferenças. Há uma batelada de decisões não reconhecendo, e mesmo assim, não, conviveram juntos por muitos anos e tal, estava lá o nome no boletim da escola como responsável, está lá na festa de casamento, levou ela no altar, tá as fotos conduzindo, aquilo, mas ele nunca manifestou o desejo de adotar. Então, não reconhece a filiação socioafetiva porque não houve a vontade de adotar. Então, está misturando dois institutos absolutamente distantes um do outro. Acho que isto é algo que nós precisamos assim, ter muito assentado, tá, para evitar essas aberrações jurídicas que têm muitas decisões nesse sentido. E a minha esperança é que, a partir desse julgamento, que eu achei muito emblemático, a situação onde não tinha possibilidade de adotar, é que o tio vai entrar com uma ação de adoção para adotar a sobrinha, e vai ficar a certidão de nascimento, é filho de dois irmãos, vai ver a filiação de um e do outro, é a mesma, do mesmo pai e da mesma mãe. Isso é algo inconcebível, né? Principalmente dentro da nossa moral civilizatória, na cidade do interior, no centro do país, enfim. Então, assim, ó, às vezes acontecem, foi bem o que o Rodrigo disse, né? Situações emblemáticas que levam à necessidade de repensar algumas coisas, né? Pois é, e isso nos faz refletir também sobre esse limiar, assim como tem um limiar tênue entre namoro e união estável, esse limiar tênue entre padrastio, né, padrasto e pai socioafetivo, pai ou mãe socioafetivo. Isso é uma reflexão interessante que nós estamos precisando delinear, né, na medida, já melhorou, estamos melhorando e vamos delineando mais isso, Mas né? nesse ponto nós discordamos, Rodrigo. Eu acho Sim. que tem distinção entre casamento e união estável, eu acho que não tem, principalmente a partir da decisão do Supremo, que declarou Não, impossibilidade não, eu tô, não, eu a tô, partir de não, eu 1790. não, Eles tá. disseram, fulano, deixa eu falar, era o princípio da igualdade. Aí eu sei o que vai dizer. Ah, mas as pessoas têm que ter liberdade de casar ou não casar, ou viver união estável ou casar. Tem. Ah, mas assim, ó, tu tem liberdade de viver só,
ou viver com alguém. Se tu vive com alguém, tu é responsável por esse alguém. Tá? Aí o Pequeno Príncipe ia dizer, você é responsável por aquilo que cativas. Tá? Se tu assinou o papel perante o Registro Civil, ou se tu não assinou nada, e conviveu, ou fez lá um tabelionato, uma escritura pública, um contrato particular de união estável, a responsabilidade é a mesma, não interessa que tipo de papel, então tem que ter as mesmas consequências. Agora tu usa os teus argumentos. Não, eu até, não é disso, nós divergimos, ainda bem que temos divergências, né, senão não teria graça, mas eu nem vou entrar nessa polêmica, não, apenas que nós pensamos diferente. O que eu queria dizer do limiar tênue entre namoro e união estável, né? Namoro e união estável e padrasto e pai sócio-afetivo, é isso que eu queria realçar, né? Essa diferença aí daria, nós teríamos que ficar aqui o dia inteiro debatendo sobre isso com as. Não, mas só não me venha falar em namoro qualificado, porque eu não conheço nenhum namoro desqualificado. Eu também não gosto dessa expressão, né? Essa expressão foi usada pelo STJ numa decisão lá e que isso as pessoas usam. Eu também não gosto. Eu, inclusive, já escrevi sobre isso. Namoro, não gosto disso, porque eu, considerando o seu contrato, que seria um namoro desqualificado, né? Porque que é? Ou é namoro ou é união estável, né? Mas ali cada caso será analisado em caso, cada caso concreto, com suas características e tal, né? Mas eu só queria realçar isso, assim, que o direito, o pensamento vai evoluindo e a gente vai construindo novo pensamento a partir dessas, do argumento e do contra-argumento. Essa é a dialética do direito, né? O argumento, o contra-argumento, todo argumento tem um contra-argumento e assim que a gente vai evoluindo e assim caminha o direito de família. E assim caminha a humanidade. É isso, gente. Que delícia. Ai, Rodrigo, coisa boa tu tá aqui comigo. Me senti muito honrada com a tua presença, principalmente com a tua contribuição. Mas E nós eu gostamos também. desses contrapontos. E eu também. Foi muito bom, que ajuda, né? A aula fica menos chata, fica mais dinâmica, né? Mais interativa. A gente também gosta disso e eu agradeço. E agradeço também mais uma vez, né? A Escola da Magistratura do Rio Grande do Norte, que é importante trazer isso, né? Porque é produção de conhecimento, de reflexão, né? Parabéns a todos e obrigado também mais uma vez pelo convite. Obrigada, obrigada. Pois é, a gente teve agora uma interação extremamente rica, que trouxe a diversidade de pensamento e principalmente trouxe uma informação relevante de como a realidade concreta também é diversa, né? E também evolui de uma maneira tão sobressaltada por vezes. E aí a gente vê essa relação entre o direito e a mudança social, que é tão importante para a sociologia jurídica, né? E sendo o direito uma ciência social também, eu acho que essa relação do direito de família com as transformações sociais, com as transformações das relações de força e de poder, que nós sabemos que imprimem uma nota muito forte no direito de família, sobretudo das relações de gênero. A gente vê o quanto é importante o direito se abrir para as outras ciências, se abrir para a interdisciplinaridade e estar atento à realidade concreta. E foi isso que vocês hoje trouxeram para a gente, numa síntese, claro, muito simples de minha parte, né, de que essa realidade concreta, ela precisa pautar de uma maneira mais evidente, a nossa conduta enquanto pessoas que refletem o direito. E principalmente as pessoas que constroem a legislação e julgam as nossas relações sociais e afetivas. Então, eu tenho aqui só mais uma vez a agradecer a ambos, né? Agradecer à desembargadora por essa brilhante exposição, com tantos exemplos práticos, com tantos aspectos concretos da vivência dela como advogada, como jurista, do professor e doutor Rodrigo da Cunha Pereira, por ter também trazido seus conhecimentos interdisciplinares, desde a psicanálise, a arte e o direito, para a nossa conferência. E passo agora a palavra à Patrícia Ferreira, que vai encerrar esse nosso momento. Bom, chegamos ao final do nosso primeiro ciclo de conferências da SMARN e agradeço novamente aos nossos conferencistas pela brilhante conferência, pelo rico debate. E lembro aqui a frase do nosso filósofo Sócrates, que dizia que só é útil o conhecimento que nos torna melhores.
Então, espero que todo esse conhecimento compartilhado aqui seja transformado em sabedoria para que nos tornemos melhores nas nossas relações, no convívio com a sociedade e com a família. Agradeço a todos também pela audiência. Espero que todos sigam nossas redes sociais para poder acompanhar todos os nossos eventos. Muito bem, muito obrigada. Obrigado, até mais. Maravilhoso, viu? Muito obrigada. Ah, obrigado, Sara. Obrigado, Patrícia.